Olá, gente! Estamos aqui no Fireworks Canada Day. Daí, galera. Is this a picture? Não, it's a video. Estamos aqui todos assistindo o pessoal da igreja. Oh, saco! O canadense tá falando português. Speak português. Português. No, português. The Português. words that you know. Muita bosta. Muita bosta. Gente, estamos aqui comendo um barbecue canadense, que é hambúrguer e cachorro quente. Tá bom, mas passa longe de ter do Brasil. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem. Tudo bem? Tudo bem? Tudo Tudo bem. bem? Tudo bem? Tudo bem. Tudo bem? Tudo bem? Tudo. Tudo bem? Tudo bem? Tudo. Tudo bem? Ai, me saco! Ah, me saco! What am I, a parrot? Like every time you repeat. Não, to repeat. Dá um beijinho. Você é o Daniel. Não, Daniel. não foi Daniel, a gente. Daniel. Não foi a gente que ensinou isso, viu? Vai ter alguém falando. Muito legal esse programa de canadense. Fireworks. Meal. That's what she said. That's it? Tá bom? You want more? Oh my gosh.